E aí, como vocês estão? Preparados para mais um gênero? Eu espero que sim, ok? Hoje nós iremos, na verdade, esse gênero a gente já fez, a gente já produziu, mas hoje vamos relembrá-lo, entender um pouquinho melhor, entender um pouco mais assim no que diz respeito aos tipos, porque quando a gente estudou ano passado, foi mesmo só uma crônica narrativa em si, hoje a gente vai conhecer outros tipos de crônicas, tá? Enfim, crônica. Que gênero é esse, professora? Ah, professora, eu lembro. É aquele gênero que trata do cotidiano? Exatamente. A crônica, gente, é aquele gênero textual que aborda de forma simples, curta, né? Né? Texto curto. Da rotina, o cotidiano das pessoas, nosso cotidiano. Então, fatos do dia a dia, fatos do cotidiano são abordados através das crônicas, tá? Mas não é só assim. Nós temos alguns tipos de crônicas e nós temos também as características que são importantes falar sobre elas, tá? Mas vamos aqui entender, conceituar melhor o gênero crônica. A crônica é um gênero textual caracterizado por textos curtos, de linguagem simples e que retrata os aspectos da vida cotidiana, geralmente com toques de humor ou ironia, tá? Então, foi aquilo que eu disse. A rotina, o cotidiano, textos curtos, porque a crônica precisa ser assim, até pelo fato do meio, né, do veículo de comunicação que será exposta, que será pela qual será publicada, tá? Então, é por isso que precisa ser curta. Poucos personagens. A gente vai ver isso agora. Entre as principais características da crônica, é possível destacar a linguagem simples, objetiva e o texto curto. Gente, ó, linguagem simples, tá? Para que seja de fácil entendimento, para que se a sua crônica tiver o teor de humor, para que as pessoas possam rir, entender o humor que você está dispondo ali. Então, precisa ser uma linguagem simples. Texto curto, tá? E objetivo. Além de se tratar de uma abordagem que geralmente retrata temas contemporâneos, temas da atualidade, do dia a dia, né? Do nosso cotidiano. Em seu eixo temático, é um texto que retrata acontecimentos do cotidiano, sempre com um caráter crítico sobre comportamentos sociais, leis, instituições. Uma vez eu li uma crônica falando sobre filas. Filas? É, o cronista, que é a pessoa que escreve as crônicas, falou como as pessoas são mal educadas nas filas. E isso, assim, a pessoa conseguiu captar ali. Um cronista precisa ter esse olhar perante a sociedade, um olhar mais amplo. Ele conseguiu captar numa fila um comportamento social, que é a falta de educação. Imagine. Aí ele relatou várias coisas ali. Era um dia em que o shopping, a loja do shopping, estava tendo promoção. Então imagine a euforia das pessoas ali cortando fila para pegar os produtos e tal. E aí ele fala, abordou isso de uma forma humorística, irônica e com uma criticidade que no final das contas nos fez refletir a respeito disso. Como nós somos mal educados, como nós não respeitamos os direitos dos outros, né? Então, a partir de uma crônica que relatou a fila, e eu lembro que a loja era uma loja de roupa íntima. Então falava de sutiã, de calcinha, de cueca. Então você imagine o humor que tinha ali naquela crônica, mas que trouxe esse olhar crítico, né, para o comportamento humano. Então, assim, a crônica tem dessa pegada de, apesar de ser de humor, ou apesar de ser curta, dizer um gênero de ser um texto curto, ele coloca você para refletir, ou de uma forma direta, ou de uma forma mais indireta. Mesmo que haja mais humor, sempre vai ter uma reflexão ali sobre determinado conceito, ou determinado acontecimento do nosso dia a dia. A gente acha que não, mas o que é que vai ter de reflexo sobre a rotina na escola? Ah, tanta coisa que você nem imagina, tá? Ah, vocês imaginam. Trata de assuntos contemporâneos, utiliza linguagem simples, aqui é um resumozinho, tá, gente? Leve e próxima do leitor, faz uso de poucos ou nenhum personagem, gente. Outra coisa que eu gostaria de chamar a atenção, uma crônica não pode ter muitos personagens. Por quê? Porque se é um texto curto, você não vai ter enredo aí para todos os personagens. Não tem onde encaixar esses personagens. Então, geralmente as crônicas apresentam pouquíssimos personagens ou até mesmo nenhum. Quando é aquela crônica reflexiva, aquela crônica que ele faz, que trata de um tema, né, do cotidiano,
é um tipo de crônica que não tem personagem, certo? Que é diferente da crônica que trata de ações. Aí sim coloca um outro personagem, mas é sempre pouco nenhum personagem, certo? Texto irônico e humorístico, bastante utilizado no jornalismo, que é o principal veículo de publicação dessa crônica. A crônica é publicada geralmente nos jornais, tá? Hoje nós temos as redes sociais, a mídia, a internet em si, mas foi no jornalismo que a crônica se tornou famosa. Nós temos vários cronistas, né? Fernando Sabino, Luiz Fernando Veríssimo, então vários cronistas famosos e que conseguem produzir crônicas de diversos temas, abordando diversos temas, né, de vários tipos, tá? Textos rápidos e objetivos. Então, isso aqui é a crônica. É fácil, gente. Eu acho massa produzir crônica porque você pode pegar qualquer coisa que parece nada, qualquer fato que parece coisa nenhuma, e você consegue transformar numa coisa realmente que chame a atenção. Então, a crônica tem essa facilidade, né? A gente consegue fazer esse jogo, tá? Tipos de crônicas. Vamos aqui entender quais são os tipos. Sim, professora, antes de você passar para os tipos, e a estrutura da crônica? Gente, ó, a crônica, de modo geral, é a mesma estrutura da narrativa, tá? Quando se trata de fatos do cotidiano, se tem personagem e tal, você vai apresentar um enredo, um espaço, um tempo, é a mesma estrutura, início, meio e fim, tá? É a mesma estrutura de uma narrativa. Vai mudar se você mudar o teor da crônica. Se for uma crônica reflexiva, não. Aquela crônica que vai tratar de um tema, né? Aí muda um pouquinho. Essa introdução, desenvolvimento e conclusão. Mas é sempre nessa pegada de apresentar o assunto, discutir sobre ele, né? Fazer um apanhado geral. Isso quando se trata de uma crônica reflexiva, tá? Mas vamos ver aqui. Crônica narrativa. A crônica narrativa sempre... A crônica narrativa sempre conta com fatos do cotidiano, acontecimentos das últimas semanas e ações em geral. O texto conta uma história, seja na primeira pessoa, do singular ou na terceira, relacionada a diferentes fatos. Então a crônica narrativa é essa crônica que vai narrar o fato do dia a dia, do cotidiano em si, tá? E nessa narrativa, você pode tanto produzir a crônica na primeira pessoa, o eu, você sendo o personagem, como pode apresentar um personagem uma narrativa na terceira pessoa, tá? Pode, tanto na primeira quanto na terceira pessoa. De boa, certo? Então você vai apresentar o fato, em específico o personagem, vai narrar aquele fato, com uma história, uma narrativa comum, só que mais curtinha, certo? E com poucos personagens. Crônica descritiva, quase não sai. Trata-se de um texto descritivo sobre uma determinada situação do cotidiano, em algum local, contendo ou não personagens. Gente, vale lembrar que a descrição é também um elemento da narrativa, tá? Vale lembrar isso. Então, quando você produz uma crônica descritiva, é óbvio que você está também produzindo uma crônica narrativa. Só que, diferentemente da crônica narrativa, que apenas narra, você vai descrever o fato, vai descrever o personagem, o ambiente em si. É explorar ao máximo os detalhes do objeto, local, pessoa, animal que o cronista deseja descrever. Então, sempre vale lembrar, um texto descritivo não é um texto vazio, não, tá? Ele faz parte de uma narrativa. Você não vai descrever, você não vai produzir um texto descritivo sem narrar antes. Não tem como. Então, é um elemento que faz parte da narrativa. Se é uma crônica descritiva, também é uma crônica narrativa. Beleza? Crônica humorística. Essa crônica possui característica voltada ao humor, mas que usa a seu favor a ironia, tá? Para entreter o seu público. Na maioria das vezes, a crônica humorística é utilizada para contar um acontecimento político, econômico ou cultural de uma forma mais descontraída. Então, é aquele tipo de crônica, gente, que vai pegar aquele tema polêmico, né? Aquele estouro, aquela coisa, aquele caso absurdo que aconteceu. E com humor, vai trazer de uma forma mais leve pra gente. Tá? Vai apresentar pra gente de uma forma mais leve, pra que a gente possa rir, né? Porque, gente, a gente precisa rir dos problemas, porque só sofrer por eles não dá certo, não. A gente precisa dar uma risadinha deles melhor e lembrar que amanhã já é outro dia e que passou e que vai passar uma hora. Tá? Então, a crônica humorística tem esse intuito.
trazer leveza para aquele problema, para aquela questão polêmica que surgiu. Jacobina tem muitos cronistas, sabia? É bom, a gente vai dar uma pesquisada sobre eles. Vocês vão ver. A gente vai achar muitas crônicas legais aqui em Jacobina. De Jacobina. Crônica jornalística, texto muito utilizado pela imprensa brasileira para retratar e refletir sobre temas da atualidade em uma linguagem um pouco mais leve. Esse tipo de crônica possui um caráter mais narrativo e argumentativo, diferente dos outros. Qual é a diferença? Qual é a diferença entre a crônica jornalística e as outras crônicas? Porque todas, gente, todas têm esse teor narrativo, tá? Todas vão ter o pezinho na narração. Só que além da narrativa, vai ter o teor argumentativo, que é aquele ponto de justificar, de argumentar, né? De levantar um ponto de vista, de defender esse ponto de vista. Só que numa perspectiva mais narrativa. Só que vai ter esse foco. Você vai refletir sobre determinado assunto, tá? Geralmente a crônica jornalística foi aquela crônica reflexiva que eu falei no início. Aborda um tema que lhe faz refletir, um tema que lhe coloca para pensar. A crônica jornalística tem essa característica. Esse tipo de crônica possui um caráter mais narrativo, argumentativo, mas sempre trazendo a leveza textual. Então, resumindo, a crônica é um texto leve. É um texto que tem o intuito de trazer leveza. Leveza para as situações do dia a dia, leveza para os problemas do nosso cotidiano, tá? Você pode ter vários tipos de crônicas que abordam vários assuntos, os mais diversos possíveis. Basta a gente ter criatividade para ter esse olhar de cronista, né? Porque o cronista tem esse olhar, ele consegue captar a mensagem ali nas coisas mais simples que a gente pode imaginar. Então, assim, a crônica tem essa pegada, tá? E só para reforçar, estruturalmente falando, a estrutura de um texto narrativo, tá? Que vai ter um enredo no início, né? Situação inicial, início, meio e fim, certo? Só que, a depender do tipo de crônica, você vai apresentar um elemento a mais ou outro, ou humor, ou argumento, ou ironia, tá? Ou apenas relatar o fato que aconteceu. Lembrando que tem que ter poucos personagens. É algo bem específico, viu, gente? Você não vai criar aquela história com aquele enredo enorme, não. A crônica tem aquele enredo específico, com algo bem específico, sobre uma coisa bem determinada. É algo bem específico, certo? Alguma dúvida? Vamos produzir crônicas e iremos postar essas crônicas para que as pessoas possam ter acesso, tá? Todo mundo vai ler as crônicas de vocês. A gente já tá. Eu tô aqui, vocês estão aí, então todo mundo vai ter acesso. Eu espero que vocês já comecem aí a viajar, né? Que tipo de crônica vocês poderão produzir, um tema bem massa, para que a gente possa discutir e aí, ó, jogar as ideias no papel. E deixar que elas voem, né? Porque produção de texto é isso, é soltar. Soltar a imaginação e jogar as palavras para que as pessoas possam colhê-las, né? Então, gente, ó, um beijo no coração de vocês. Foi muito bom estar aqui com vocês, né? Nesse formato. E a gente vai se ver, a gente vai se encontrar aí. E é isso, beijo e até.